seems so long ago. I'm just sitting here bored at home, and it really got me thinking of the times we took off on the road. Olá, gente, iniciando mais um vídeo aqui do canal. O vídeo de hoje vai ser aqui em cima, no terraço. Vou mostrar pra vocês que agora ele vai começar a ficar bonito, ficar com cara de terraço. No último vídeo eu mostrei pra vocês que eu comprei pia, churrasqueira, o piso, mas eu tava sem mão de obra pra fazer isso, sabe? Então, ó, eu pensei que o homem que fez a laje aqui que ia fazer, mas ele tá com muito serviço, aí eu fui atrás de outra mão de obra e meu pai arrumou. Sempre, né? O pai que dá um jeitinho de arrumar gente de confiança pra fazer os negócios, né? Enfim, vou mostrar pra vocês como é que tá por aqui. Vou começar mostrando aqui que a mão de obra que a gente tava precisando era pra fazer essa base aqui, ó, pra gente colocar a pia. Dessa vez, a pia lá da minha cozinha tal, eles colocaram com aquelas, tipo aquelas cantoneiras na parede. Dessa vez eu não quis, eu quis assim, de alvenaria. Aí, era o seguinte, aí eu resolvi colocar assim, só que nota uma diferença. Lá da minha churrasqueira, lá de baixo, o moço que fez, ele fez rente aqui, sabe? Aí dessa vez eu pedi mais recolhido, porque caso eu queira fazer um móvel de marcenaria aqui, ó, não vai aparecer essas duas perninhas, sabe? Assim, ainda tá no meus planos marcenaria, e meu marido não quer, porque aqui, ó, como vocês estão vendo, é aberto, né? Só vai ter uma janela ali, mas chuva de vento pode molhar. Enfim, até lá a gente vê, né? Porque a minha ideia era colocar, sabe aqueles armários provençais azul? Eu queria aqui. Mas enfim, até lá tem chão. Então, aí nós instalamos a pia. Foi uma luta pra subir essa pia, gente. Enfim, vou continuar gravando aqui com o barulho do trânsito mesmo, porque eu tava editando um vídeo ainda agora, tá um barulho de trânsito no meu vídeo que parece que eu moro no meio da rua. Mas enfim, né, minha querida? Então, pra subir essa pia, mulher, eu falei, Fábio, vamos subir a pia. Ele, tu não aguenta. Deixa, a noite, quando eu chegar do serviço, eu subo ela com teu irmão, né? Eu, não, vamos subir, que eu quero mostrar pras mulheres, eu tenho umas ideias de decoração lá, eu quero contar pras meninas e tal. Aí ele, tá bom. Aí eu tentei subir, não consegui. Aí fiquei lá, chateada. Eu falei assim, ah, não acredito. Eu fico tão chateada quando eu não consigo fazer alguma coisa, assim, sabe? Eu, vamos lá, Fábio, deve ser a posição que eu segurei a pia, por isso que eu não consegui subir. E era, consegui. Tô aqui ofegante porque eu subi isso aqui. Enfim, aí agora... Aqui, deixa eu vir pra esse canto que tem muita luz. Aí agora eu vou virar a câmera e vou mostrar uma situação pra vocês. Quando o moço veio entregar a churrasqueira, eu filmei ele me explicando como é que monta. Então, caso eu tenha apagado o vídeo, eu postei no canal, né? Explicando como é que monta. Então, isso aqui vai ser, assim, o vídeo de hoje eu não vou mostrar pra vocês, que vai ser montado de noite, quando o marido chegar. Aí aqui eu deixei assim, ó, quer ver? Eu deixei... Ela tem 65, eu pedi que ficasse 72 aqui, ó, pra dar uma folga, né? Porque também vai revestimento aqui. Essa parte aqui, olha o piso que eu escolhi, gente. Eu tô apaixonada por esse piso, sério. Porque assim, olha só se não vai ornar uma coisa com a outra. Tipo, a pia dessa cor aí, ó, mais clara. O piso dessa cor e o revestimento que eu vou colocar na parede vai ficar lindo. Só que agora eu quero uma opinião de vocês. Sim, ó, imagina comigo. Tipo, aqui, o meu marido falou que vai mandar, sabe essa pedra aqui? A gente vai na marmoraria, tem marmoraria aqui perto da minha casa, que foi, que fez todos os mármores que tem aqui, né? Tá passando o carro do gás, essa música não tem direito autoral do gás, né? Tem sim, é Beethoven, não é? Tá louca, minha querida? Então, o meu marido vai na marmoraria aqui perto. Eu falei pra ele pra ver essa pedra aqui dessa pia, continuar ela até essa parede. Mas aí eu quero uma opinião, tipo assim, eu, na minha mente, ali, sabe aquela tomada ali em cima? É pra televisão. Vocês não acham, não, que um detalhezinho ali em madeira, de cima a baixo, ficaria legal? Pra colocar a televisão? É, enfim, né? Aí, tipo, ali, continuar até lá, porque eu não vou colocar geladeira aqui, não. Eu vou colocar um frigobar, meu frigobar já tá escolhido e vai ficar nesse canto. E vai sobrar, porque o frigobar não dá essa largura toda, sabe?
Tu sabe quando eu tava olhando aqui, fazendo os planos daqui, eu não. Eu sei que ia ficar tipo 88 centímetros aqui entre a pia e a parede. Mas eu pensei, 88 centímetros é grande. Olha isso, esse espaço. Cabe minha geladeira aí, ou não? Não, cabe uma geladeira mais estreita, né? Lindo vai ficar aí. Ah, mas eu pensei, vai sobrar espaço pra pôr um. Se colocar um frigobar aí, né? Enfim, aí aqui, ó, tá vendo? Nesse espaço aqui todinho, a minha bancada daqui, ela seria em L. Só que eu fechei por causa dessa janela, né? Aí eu vou colocar aqui, ó, daquela pedra lá. Vai ficar bom, né? Vai. Aí agora, eu tenho um tampo de mesa. Ou, eu não tenho tampo de mesa, mas eu tenho o pé da mesa ali, ó. Cadê? Eu coloquei ali pra ver como é que ficaria uma mesa. Vocês lembram que eu fui naquela loja em Santos? Amanhã eu vou lá de novo. Que eu tava olhando as mesas e tal. Aí eu coloquei aí pra ter inspiração da disposição, de onde vai ficar, sabe, os lugares. Olha pro chão, vê se vocês pensam assim, vai. São minhas seguidoras, mas vamos ver se vocês se identificam. Se a gente se identifica, sabe? Olha pro chão, olha pra esse piso, 87 por 87. Agora olha pra ali, ó, pro tampo dessa mesa. Vê se vocês imaginam o mesmo. Tem a mesma ideia. Bora fazer isso, ver como é que fica? Mas antes de fazer isso, deixa eu mostrar uma outra ideia que eu tive aqui. Antes de eu pegar aquele negócio pesado. Porque eu vou pegar aquilo ali pesado, vou ficar ofegante. E, meu Deus, toda vez que eu vou editar o vídeo que eu tô com a voz ofegante, me dá um. Meu Deus, Fernanda. Sabe? Tá vendo essa imagem aqui? Eu sei, vocês me seguem, vocês devem saber exatamente o que eu tô pensando nesse exato momento. Aí eu fui numa loja, sabe? Tem uma loja aqui no Guarujá que é madeireira e vende umas madeiras show, sabe? Aí eu fui lá, fiz o orçamento pra colocar exatamente aqui, ó. Ó. Sabe aquelas madeiras de IP, de deck? Eu tava olhando no Mercado Livre, mas eu não tenho muita confiança em comprar madeira no Mercado Livre, não, sabe? Principalmente essas. Aí eu fui lá, fiz o orçamento, cabe no orçamento e é isso que vai ser. Agora, ó, vai, usa a imaginação. Vai vir daqui, ripadinho, assim, ó. E depois eu posso colocar umas plantinhas assim, pendurada, sem aparecer o vaso, vai ficar show, né? Então é isso que eu vou fazer. A minha ideia, sabe? Sabe aquela parte ali? Eu queria camuflar aquela parte. Aí meu marido falou: se a gente colocar as madeiras, Fernanda, ali vai ficar camuflado. Vai, né? Porque vai tampar aquilo ali. Vai ficar bem legal, porque aqui, ó, sabe? Aí eu tava pensando: eu coloquei aquela parede verde lá. Aí, o que que vai acontecer? Ali vai ficar, aqui vai ficar tudo begezinho. E aqui, amadeirado. Aquele. Como é que chama? As pingadeiras dali, eu vou comprar o branco Espírito Santo. Ave Maria. Eu falei, Fábio, eu quero branco. Aí ele falou: ah, se vira, branco é muito caro. Mas não, branco Espírito Santo não é. Só uma pingadeira, meu filho. Deixa eu falar pra vocês aqui o que aconteceu. Tá vendo essa molhaceira aqui? Foi o pedreiro que veio fazer serviço aqui ontem. Não sei, sabe, pedreiro, não sei o que acontece, não. Os pedreiros, eles quebram a minha pá de lixo. Não esse, eu não tô falando desse, não. Quebra pá de lixo, quebra tudo. É uma mão pesada, é bruto, né? Eu acho graça. Aí, ó, quebrou essa torneira aqui. Meu marido acabou de consertar, porque essa daqui é provisória, né? Só pra saber que eu tava nessa obra. Aí, velho, o que que vai acontecer? Eu pesquisei no Mercado Livre, achei uma torneira linda, mas tá no carrinho de compra. Depois eu compro ela. Aí eu tô aqui de olho pra ver se não vai vazar mais. Tava mó aguaceiro, tava daqui até lá, sabe? Agora eu vou lá pegar o tampo da mesa pra gente ver como é que fica. Olha isso, tu não acha que daria certo mesmo eu fazer uma pedra desse tamanho pra essa mesa? Olha. Ou então, com as madeiras que sobrarem dali, dá pra eu fazer desse tamanho, né? Esse tamanho é 87 por 87. Mas que pena que não tem a outra, né? Quando eu ganhei essa mesa, no mesmo mês, meu cunhado veio me visitar. O cunhado que veio, que me presenteou com a mesa, era uma mesa e quatro cadeiras. Eram mais novinhas, né? Aí ele sentou, quebrou, porque ele é bem grandão, sabe? Não é gordo, é grande, pessoas grandes, altas. Olha que bonito que ficaria à disposição, né? Ó, teria que ser um de seis lugares, né? Mas quem não tem cão, casa com gato, né? Vamos tirar essa baguncinha daqui. E esses varais improvisados não tá com nada, hein? Né? Ó, olhando daqui pra lá.
Ficaria bem? Legal. Vou falar pro meu marido, vou chapar de coisa aqui não, porque senão vai virar uma bagunça, né? E quem vai limpar sou eu. Eu vou ter muito trabalho. Não é pra colocar... Eu colocaria esse aqui lá no meio, ó. Pra tu ver como eu gosto de azul. Depois eu vou passar um verniz, revitalizar esse vaso. Mas olha essa plantinha como tá bonita. É que ela pega sol. Essa daqui é leve, deixa eu colocar lá. Pra fazer tipo um centro de mesa. Não é? Olha que bonitinha, meu Deus. Imagina todo mundo sentadinho aqui comendo. Uma televisão ali, né? Tudo certinho, tudo arrumadinho. Aí aqui, ó. Deixa eu virar. Aí daqui pra lá eu coloco aqueles cordão de luz de jardim. Fica bonito, né? Eu acho que vai ficar bem bonito. Olha lá. É Fernanda. Aí tá meio sujo esse chão. Meu Deus. Tô sem coragem de limpar isso aqui tudo, mas eu vou limpar. Fica passeando com esse revestimento aqui pra cima e pra baixo. Você não tem juízo não, minha filha? Vai quebrar. Gente, agora imagine aí. Tudo prontinho e aqui com madeiras. Igual eu falei. Vai ficar show, né? Precisa, assim, igual eu falei, não quero colocar muita coisa, mas também não quero deixar tão sem graça igual tá ali aquela parte, sabe? Preciso... Apesar que essa dipladene aqui, ela vai crescer, ela vai subir. Eita! Aí fica toda floral. Talvez, quando, a próxima vez que eu for no Carrefour, vou comprar outra dessa cor. Dessa vez que eu fui lá, eu não vi. Eu devia ter comprado logo duas, né? Porque aí ela sobe mais rápido. Ou eu coloco... Ih, é mesmo. Lá onde eu fui, só tinha um vaso desse. Mas se eu procurar no Mercado Livre, acha. Coloco um aqui e outro aqui. Aí coloca uma dipladene aqui, outra aqui se encontrando. Eu acho que vai ficar show, né? É isso. Agora, o negócio que eu falei que eu não vou fazer aqui, vou dar prioridade aqui para as coisas, né? Para as madeiras. As coisas que eu quero fazer e eu notei que não vai dar certo. Sabia? Não vai. Eu vou virar a câmera, vou sentar aqui nessa cadeira aqui e vou mostrar para vocês o porquê que não vai dar certo. Veja aqui, ó. Eu já tinha... Quando começou a obra daqui de cima, essa parede eu pensei em um paredão de orquídeas, sabia? Porque eu tenho várias orquídeas aí e lá embaixo ela não tá dando flor, não. Aí eu pensei, agora que eu tô vendo normalmente aqui, não dá certo minhas orquídeas, cara. Essa parede aqui é muito sol. Daria certo ali, ó. Sabia? Que ali é sombra o dia inteiro. Aí, assim, eu falo nessa parede verde, ela é sombra o dia inteiro. Lá onde eu vou colocar as madeiras não é não, lá é sol pleno. Aí aqui não dá pra colocar orquídea, mas dá pra colocar gerânio. Eu vou colocar gerânio nessa, mas eu não vou cobrir toda, não. A minha ideia era fazer um paredão verde vivo, assim, mas... Aí me dá mau trabalho pra cuidar disso, não vou fazer, não. Agora aquela ali eu quero superlotar, sabe? Vai ficar bom, não é? Ó, um tanto de fumaça. Gente, deixa eu falar uma coisa. Gente que tava ali pra apoiar o negócio aqui, ó. Hoje, antes de eu terminar a edição desse vídeo, se meu marido chegar cedo, eu vou catar ele pra colocar a churrasqueira pra mim. Eu e ele, a gente coloca. Ó o peso que eu chumbo isso aqui. Mas se ele não chegar no próximo vídeo, eu mostro pra vocês, tá bom? Aí a gente vai iniciar aqui, ó. Colocar esse piso. Esse piso aqui vai ser rápido pra colocar, porque ele é grande. Eu comprei sobrando pra colocar no banheiro aqui de cima, sabe? Acho que vai ficar bem bom. Esse daqui de cima eu sei qual é que eu vou colocar, mas... O trem tá caro, hein? Meu Deus do céu. Eu acho que eu vou colocar só nessa parede aqui, ó. Nessas aqui, não. Né? Essas aqui eu quero textura. Eu não gosto de casa toda revestida. Por mim, eu não teria revestido nem a frente da minha casa, mas tive que revestir. Porque... Por quê, né? Porque a casa não é só minha. Eu vou descer. Gente, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês tiverem alguma opinião, alguma dica, sugestão... Pode ficar à vontade em passar essas dicas também, tá bom? Eu sempre ouço. Eu não sou aquele tipo de gente que acha que vou fazer do meu jeito. Não, eu ouço. E, na verdade, é muito bem-vindo, sabe? Todas as dicas que eu tive aqui. Igual quando eu queria colocar a mesa de alvenaria lá, eu tava ciente que ia dar trabalho, assim, depois não ia dar pra mudar de lugar. Mas, sabe, na minha mente já tava acontecendo. Aí eu vi um comentário aqui também falando, se eu fosse você, eu não colocava por causa disso, disso e disso. Aí eu falei, tem razão. Enfim, eu ouvi essa opinião, essa dica, entendeu? Não sou a chatona do rolê não, minha filha. Eu entendo, eu gosto de palpites, tá bom? É isso, gente. Até o próximo vídeo, tá bom? Tchau, tchau.